Beacon level lights. Parking brake set. Open. Okay, brief light inspection complete. The city belt is secure. Parking brake is on. Ventilation fans off. Fuel tank selectors both open, radiator off. Inverter switch não tem, ar conditioner a gente mantém off por enquanto. Bleed air heat switch está confirmando aqui, posição certa. Mixer air control flight position, todos para frente aqui. Emergency power lever, normal position. Power, propeller e cut off. Flaps set up, fuel shoot off e cabin heat shoot off. All in, os dois para dentro aqui. Circuit breakers all in, ignition normal position. Battery switch on, avionics 1 and 2, battery checa a voltagem, 25 volts a gente vai estar procurando acima de 24, 25 tá ok. Nose book seat belts on, beacon nav lights tá ok, nose book seat belts e fuel quantity, só recheck again aqui. Isso aí a gente precisa de mais ou menos 800 libras para chegar lá, dá 45 minutos de voo, estamos tranquilos. Para o start então, emergency power lever normal, checado novamente aqui, external power no nosso caso vai estar off, guardada, standby power fuel boost on e standby power off, fuel boost, fez barulho de ciclagem, ligou e sem fluxo, standby power off, avionics 1 and 2 no G1000, high ground, all clear, ok, vamos lá. Starter energized, ignition on, estamos sem fluxo de combustível, acima de 12%, fuel in, observando os parâmetros, pressão, temperatura, NG, ITT, hélice bandeirando, e observar o pico de ITT, 456, pegou gelado, tá ótimo. Starter off, on. Flaps aí. After start, start switch off. Fuel boost normal. Emergency power, external power switch tá off, disengaged. Standby power switch on. Avionics 1 and 2 on, navigation lights on, pitot stall hit não vai ser necessário, anterior panel all extinguished, sem nenhuma informação de motor, nada, engine instruments check, all green, inverter switch não tem nessa aeronave, flaps 720, autopilot test no G1000 não é necessário, ventilation fans, vou ligar o ar condicionado aqui, cool. Brake released, a área que está livre, nosso plano hoje então é seguir para, deixa eu já ajustar aqui, Serra Bravo Alpha Victor, deixa eu decolar da pista no 2 aqui. Uma usina, na verdade, que fica próxima aqui. Bearing 2, Bearing 1, DME, Wind, Option 1, Back, Back, Nearest, Enter. Nível de voo final vai ser 6.500. Vertical speed 500 pés por minuto, tá bom. Nav, flight director, bank, taxi lights on e o taxi checklist.
Taxi lights on, brakes checked. Flight controls free and correct, initial separator open. Radar standby, briefing. A gente decola então com proa da pista, vai ser praticamente já a nossa proa de decolagem aí. Decola do 3-0, que a gente desce, vai descer a pista morro abaixo, fica mais interessante para nossa performance de decolagem. Lights on, strobo on, ignition, a gente já está quase pronto aqui. Closed, high idle. Both open. E a gente pode fazer o before takeoff já. Suction gauge green arc. Flight instrument set, windows and doors closed, flaps set 20, trim set for takeoff. Overspeed test, standby power test, não vai ser feito, já fizemos o primeiro voo do dia. Takeoff já, ignition, land light, strobo, fly director já está on. Compasso de aéreos check com a proa da pista, 3-0 aqui, 1-2, está correto. Air conditioning, vou manter para ventilation, não mais air conditioning. Depois da decolagem a gente liga o ar-condicionado novamente. Transponder em out. Transponder. Out mode. Fuel tank selectors both open. E ventilation fans. Manter aqui em low por enquanto. Aplicar algo em torno de 1000 libras, aguardo estabilizar todos os parâmetros. Ok, todos os parâmetros normais, segue a decolagem, 1700 libras a gente vai aplicar, 1800. Estamos bem leve hoje. Libras, 60 nós, todos os parâmetros normais, prossegue. Nós, rotate. Fora do solo, landing lights off. Não sei o que é isso que tem na parte traseira, eles fizeram alguma coisa que está aparecendo na sombra da aeronave. Parece que tem uma capa em cima do avião. $400, flap 10, e a primeira redução. 1850 de hélice. Aeronave privada, compensada, autopilot on. Nav mode, vertical speed 500 pés por minuto. All good. After takeoff checklist. Ignition normal, landing lights off, taxi lights on, inertia separator locked. Power set, propeller set, 1850 de hélice, flaps up, engine instruments
checked, all green. Autopilot on. Se voa bem curtinho, lá na frente eu volto com ele novamente. Eu vou dar uma pausa aqui. Aí a gente, quando estiver chegando lá próximo da perna do vento, a gente reconecta aqui o vídeo, beleza? Até daqui a pouco. Voltando aqui então, já próximos do pouso, apesar de que eu nunca vim para essa região, então vamos ter que dar uma procurada aqui. Deve estar mais ou menos aí uns 1.500 pés. Vou descer um pouquinho mais aqui que tá visual. Dois minutos do campo, 6 milhas. Approach checklist, aí seria o briefing complete, altimeter set, cross check, seat belts on, taxi lights on, approach preparation completed. Runway in sight, a gente vai cruzar então e a gente pousa na 05. A gente faz o cruzamento, ficando no setor do outro lado, lado oposto aqui do campo, a gente faz curva esquerda e vem e pousa aqui direto. Só ver se tem alguma informação aqui no de aeroporto. Alfa Vitor, então, 2608. A gente pousa na 08 aqui de primavera. Boa pista até, pavimentada, grande pista. Fica próximo aqui da represa. É uma usina, na verdade, que tem aqui. Aparentemente, como ela fica próxima aqui, dá até pra gente fazer um sobrevoo lá. Essa região aqui, tá vendo, da usina? Vou só fazer um... aproveitando que já estamos aqui, né? Aí a gente retorna e ingressa na perna do vento aqui pra 08. Sinceramente, muito bem feita, viu? Bem raro de se ver algo assim.
Hélice à frente, flap 10. Nós flaps 20. Flaps full. Lent lights in ignition. Tem umas árvores ali no meio do cabeceiro, deixa eu chegar um pouquinho mais alto aqui. Tinha visto que essa pista estava fechada, não no Hot Air, né? Mas como no FS Economy não tem muito disso, a gente sabia que já ia encontrar algo assim. Não façam isso em casa, viu, gente? Barbeiragem vocês fazem só no simulador. Stand by. O simulador tentou fazer aqui. Isso aí, mais um voo entregue. FS Economy. Pousando em lugar que não podia. Printzinha pra finalizar o voo e um abraço, até a próxima.